a gente que trabalha com cultura, né, é, a gente vive é, fazendo exatamente esse trabalho. O, não é os deputados que não interessam em cultura, ninguém interessa, o prefeito não quer saber, o secretário de educação também não quer, a gente vai encher o saco da secretaria lá para incomodar a igreja. Esse trabalho de trazer as pessoas para o lado da cultura é um trabalho diário. Não trabalho apenas com deputados ou com vereadores. É um trabalho que a gente faz no dia a dia. É um trabalho que é feito, né, a gente faz no dia a dia, quando a gente mora. Então, é essa eterna luta de trazer as pessoas para o lado da cultura, e que eles avancem junto conosco, dentro das nossas pautas, acho que também a gente pode facilitar na parte da organização. Por exemplo, se a gente conseguisse pré-agendar, né, 3, 4 pautas, não passa daí, específicas na legislação, e conseguíssemos colocar dentro da própria Assembleia, um turno deles lá, e com eles lá, acho que facilitaria também essa, né, esse encontro, assim, vem cá, ó, é aqui, vamos fazer aqui, vamos mexer aqui no bolo, né, mas só se conseguir a imprensa, já que às vezes pode começar a funcionar porque eu vou ser visto, é uma maneira. Eu acho que a gente tem, assim como a gente quando vai conversar com alguém, a gente vê que palavras a gente pode usar, para que aquela pessoa tenha um entendimento melhor. É o mesmo trabalho com relação a isso. É duro, é o Mineiro é sozinho, é. Né? Já tem ele. Não precisa trazer ele para o nosso lado. Ele já é do nosso lado. Ele já faz parte desse lado aqui. Ele já senta aqui conosco. Mas então eu acho que a gente poderia fazer alguma coisa em termos de organização lá. Tá? Tentar fazer uma pauta pequena, específica, de entendimento da área de gestão, das outras áreas ali, né? E específica com eles, discussão. O que é mais importante discutir agora em termos de gestão, de legislação? Agora ali, né? Em termos de legislação no Estado. Acho que estou dando uma ideia, né, de organizar mais ou menos por aí. Obrigada. Nesse sentido, existe já um encaminhamento, um pensamento para que nós façamos, se não uma audiência pública para o lançamento desse documento, nós possamos, pelo menos, a gente ir, o Jean Varela, Jean Varela, é assessor do George Câmara, e também com o Mineiro, nós também pensamos na ida até o parlatório, é assim que se diz, né, Mineiro? Parlamento, né, aquele lugar onde a gente faz a tribuna, é porque existem os veículos de cada uma dessas casas, né, parece que ambas têm meios de comunicação, então a gente ir para mostrar. Tudo depende de como nós possamos encaminhar, qual o fôlego que nós tenhamos, né? Então, se nós somos apenas dois, não dá certo. Mas se nós recebemos a contribuição de alguém que vem, olha, Ariane, você pode vir da PIBA? Vem aqui que a gente vai fazer o trabalho hoje. Então, se nós tivermos o fôlego, a gente faz, é fácil. Se não tivermos, nós vamos ficar. Nós tivemos um ano um pouco. Hoje é um dia 28, está fazendo um ano que nós fizemos aquele encontro aqui. Eu hoje, pelo que se desenrolou nesse salão, eu estou particularmente muito feliz pelo nível, pela clareza, assim, a objetividade da gente, o amadurecimento que a gente vem ganhando. Nós estamos crescendo, procurando isso dentro do que a gente faz, nós amamos o que a gente faz. Né? O artista ama o que faz. Então, como hoje foi um dia assim, muito agraciado, gostaria até de fazer o encaminhamento. Talvez a gente pudesse fazer o encontro presencial do fórum a cada 28 de fevereiro, quando for possível fazer, né? Anualmente a gente fazer uma boa edição e deixarmos intercaladas essas datas, que são as datas bimestrais e corrigir, porque pelo que eu vi aqui, nós tínhamos discutido, nós faríamos então, hoje é a última terça do mês, par. Então a nossa ideia aqui, as reuniões com os representantes dos segmentos sejam nas últimas terças dos meses pares. E a gente pode conseguir que nessa escola a gente arruma um lugar para a gente se reunir. Faz assim no fim da tarde, ou então vendo qual é o horário mais adequado para a maioria. Né? Então a gente faz assim. Aí, Tati, você podia ver essa história dos representantes, como é que ficou pelo menos. Tem algumas aqui. Eu queria só dizer, a gente tem algumas pessoas. E tem Pedro, Kátia, Sara e Augusto, aí a gente encerra.
E aí a gente faz o encaminhamento das pessoas que estão nomeadas aqui e das datas da reunião. Só lembrando que a reunião não é o encontro do fórum, é a reunião do fórum. É uma coisa com menos gente e com mais representatividade, porque cada um que vem traz o seu setor para dentro do fórum. Né? Agora. Eu acho que boa tarde ainda a todos. Pedro Brito, meu nome. Porque Vonete dispensou o microfone. Oh, e eu então levei passa. Ela da vez. Não, mas eu não quero o microfone. Mas o exercício do microfone, deixa eu lhe falar da importância. Eu sei. Se for feito uma foto sua e não tiver com o microfone, ninguém sabe o que você estava falando. Não tem problema, não. Segura o microfone quando tiver falando. Então, olha, a gente discutiu até agora algumas questões. Eu, desde novembro do ano passado, eu, Grimário, Temes, agora Nonato, Augusto, Netuno, Carla, estamos fazendo parte, criamos uma rede de teatro, somos articuladores da rede Potiguar de Teatro. E entre outras discussões, a gente já estava, desde o ano passado, discutindo a possibilidade da questão do FEG. Quando a dona Isaura fala sobre a questão de que não comunicou, não convocou, porque estava esperando que o governo se posicionasse, poderia ser, poderia não ser, nós encontramos com ela, eu e Grimário, um determinado dia, 2 meses antes de chegar à Assembleia, e ela disse, estou com o fundo pronto, está pronto ali. E aí nós dissemos, nossa, e eu liguei para ele, Mineiro, já foi aprovado, a gente não soube de nada. E ele disse, não, nem chegou na Assembleia. Chegou em cima da hora, foi uma articulação árdua, foi muito doloroso. Esse não é o fundo que a gente quer, não nos contempla, tem um monte de coisa que a gente está questionando, mas como é a prática que já deu para perceber? Dessa secretaria que não existe, mas existe uma secretária, de não convocar a sociedade civil, de não ter a participação dos artistas mais efetivamente em qualquer do que for feito lá dentro, haja visto os editais, né? Edital de São João, que quando se tomou conhecimento já tinha até sido premiado. Né? Não existiu edital para música, para dança, para teatro no ano passado, mas existiu um Agosto Alegre, que não me contempla, que eu não fui, que eu vi esvaziado nas coisas que eu pude participar como passante. Então, mais uma vez, o que vai acontecer? A lei, a regulamentação vai ter que estar pronta agora em abril. E daqui a pouco, ela está pronta e a gente não foi convidado nem para saber como é que seria. Então, qual é a minha proposta diante disso? Eu acho que o fórum é uma instância máxima e eu acho que agora deve-se tentar, eu proponho, que o fórum puxe essa discussão. Numa reunião extraordinária ou por câmaras setoriais, para a gente começar a propor essa regulamentação. E uma outra coisa que é mais importante ainda, que é a comissão representante, porque foi uma briga, porque eram 2 artistas dentro da lei. E uma briga, porque era paritária, 2 artistas e o restante do governo. Então, a gente conseguiu 4 e 4, né? A gente tem que ter claro uma coisa, essa comissão pode mudar muita coisa lá dentro. Essa comissão tem que ter claro o que é que vai ser feito de edital, porque esses 30% que vem para os editais relativos aos artistas, porque o resto é da programação da secretaria ou da fundação, não nos contempla. É o programa, como ela diz, de governo que tem que ter. E o restante? A gente não vai participar desse edital, ele não vai estar dentro dos nossos anseios, das nossas necessidades, das nossas demandas. Então, é diante disso que eu acho que o fórum, como instância máxima, deve puxar essa discussão e é urgente, e deve puxar urgentemente a discussão desses 4 representantes, que não necessariamente são uma pessoa de música, de dança, de... Não, gente, tem que ser alguém que tenha uma clareza muito mais pluri, muito mais ampla do que a cultura, porque lá vai estar passando tudo, e são 4. Então, é convocar o Estado inteiro, porque senão vamos passar batido. Estava anotado aqui, viu, na urgência regulamentação da lei, porque foi fala da professora que ela disse assim, ela disse aqui, no final de março vai estar pronto. Ela disse aqui na reunião, para todos nós ouvirmos,
tranquilamente, ela disse. Como que fosse, não precisa, vamos ter que se preocupar. Ela disse para alguém que perguntou, fique tranquila. Fique tranquila, a gente chega, a gente fica assim, meu Deus, é a diplomacia da gente tá aqui, né? Mas é assim. Agora acho que é por aí. Agora Pedro Brito, me desculpe agora de vez. Eu já me apresentei, eu nasci em São Fernando, me eduquei em Caicó, vivi em Cruzeta, estive em Acari até dias atrás e hoje eu estou morando aqui em Natal. E como cidadão, eu participo de algumas reuniões onde a comunidade se reúne para discutir assuntos importantes. E já tive o prazer de cruzar algumas vezes com o mineiro, que eu reputo de uma representatividade muito boa para o Estado. Já tive de cruzar algumas vezes, inclusive manifestei-me algumas vezes, porque você chega, senta na plateia, não se identifica, nem é identificado, eu acho errado, você é uma autoridade, e é um representante político. Então merece ser reverenciado, onde quer que seja, apesar de a gente nem se conhecer. Mas, gente, tem uma coisa que existe que, infelizmente, nós... Quem é bom artista não é bom administrador. Quem é bom administrador não é bom artista. Achar essa paridade dentro de uma pessoa, dentro de uma instituição, é muito difícil. Infelizmente, no Brasil, as coisas funcionam dentro de uma regimentação legal. Eu não digo infelizmente, eu digo infelizmente mesmo. Porque, se assim não fosse, seria um pouco mais desorganizado. O que a gente precisa, deputado, é criar um escritório nesse Estado para que se promova o conhecimento jurídico e legal, para que as pessoas que, aqui todos nós sabemos quem faz cultura há mais de 30 anos, há mais de 20 anos, e essas pessoas precisam ter um apoio diferenciado quanto à legislação. Isso tem que ser feito dia a dia, tem que ser muito bem pago um escritório. Eu até fico aqui a nossa sugestão de que faça parte da Carta de Intenções do Fórum a cobrança disso, tá certo? E a gente precisa criticar algumas outras coisas. O Fórum tem autoridade para isso, afinal de contas é uma constituição de uma sociedade cidadã e organizada. Hoje a gente pode dizer que a cultura é uma sociedade organizada, a partir do Fórum. E a gente precisa criticar, nunca podemos calar, nunca podemos deixar de brigar, mas criticar e brigar dentro de uma civilidade que precisa ser vista e ser tocada e ser aplaudida, onde quer que seja. E para isso, deputado, eu acho que a gente precisa fazer com que o Estado enxergue a cultura não como meio de propagação do conhecimento, nada disso. O Estado tem que ver a cultura como um investimento. Infelizmente, o Estado ainda enxerga a cultura como despesa. Despesa a partir do momento de se constituir um fórum, a despesa a partir do momento de se constituir um edital para publicação de prêmios. Então, isso, para, ao meu ver, eu acho que aos olhos de todos nós que fazemos e gostamos que a cultura aconteça, é assim que acontece. Você tem que saber disso, você vive nesse mundo. Então, que o fórum promova, através de sua autoridade, um documento, e caminho para as assembleias, para as câmaras de vereadores, mas não só daqui de Natal. Que se faça com que ecoe no Estado inteiro e que é preciso, uma demanda muito grande, mas nós estamos em um pilar que nos oferece uma certa condição de deslocamento. Então eu acho que seria interessante se formar uma comissão. É demorado, é complicado, mas é preciso que se visite todas as regiões do Estado, batendo as portas das câmaras de vereadores, buscando as lideranças políticas do Estado, tá certo? Porque se a gente não conseguir ser visto dentro de uma judicatura, dentro de uma legislação, a gente vai nadar e morre na beira d'água, porque no país, se não tiver o conhecimento jurídico, observem vocês, todas as instituições que brilham financeiramente, administrativamente, elas sempre têm por trás um paredão jurídico. Quem ainda aqui de nós já teve contato com algum advogado já se emprestou a ajudar um movimento cultural? Alguém já? Não existe. Então nós precisamos ter uma pessoa, um corpo, uma empresa que nos dê essa assessoria. E sem que isso aconteça, a gente vai nadar e morrer em beira d'água. Então fica a nossa sugestão,
que faça parte do documento do fórum, essa ideia, tá certo? Que se crie esse escritório no Estado, sem, obviamente, auferir os cofres do Estado, deputado, mas a gente tem que pensar numa maneira de criar essa possibilidade de se ter esse meio de campo aí para que chegue o conhecimento jurídico, porque sem o conhecimento jurídico, nada anda. E parabéns, Elcio, pela organização, Tatiana, desculpa ter chegado atrasado. Então, agora... Bom, gente, eu acho que eu vou para a Paes quando você quiser, eu estou cansada. E aí? Aí a gente está frito, né, Cátia? Tá frito, se você cansar, a gente está frito. Assim, eu queria colocar umas coisas bem, assim, pontuais em relação às observações. Eu transito na área da cultura sem fazer a parte cultural, nem uma parte artística e cultural. Eu sou economista de formação, então fico muito desprovida de qualquer segmento ou tendência. Mas eu tenho observado que, assim, as coisas que a gente tem que se desprender um pouco para que a gente consiga avançar. Talvez eu acho que a cultura tem tido, assim, uma visão partidarizada, né? Então, eu vou dizer isso sem estar me referindo a nenhum partido. Mas eu tive um depoimento essa semana conversando com uma pessoa e até conversando por causa da ausência da secretária no outro fórum, cobrando isso. Ela disse, mas até que foi um movimento do PT. Isso me arrepiou, né? Isso é um fórum da sociedade civil. Então começou a aparecer que a cultura tem partido. Isso tem. Aí eu pensei, que bom se fosse do PT, do governo de Dilma, do PT, como a cultura estaria muito bem, né? Estaria lá nos altos. E eu fiquei pensando e fazendo exercício comigo mesmo nos setores que a gente atua no SEBRAE. Então, assim, eu não vejo ninguém identificar nenhum setor que a gente trabalha como sendo partidário, né? E eu enxerguei isso, assim, as pessoas tentando dar uma bandeira à cultura. Aí a questão é, isso é bom, é ruim, é possível? Então, assim, quando a gente avança, se a gente tiver isso, é bom, é ruim? Isso é um questionamento que ficou comigo a semana inteira depois dessa fala. Não, porque aquilo foi um evento do PT. E porque tem uma pessoa que é um deputado, um legislador, que transita muito bem nessa área, que veste a camisa, não só veste como sua, a gente sabe. Não é só comprometido, mas é envolvido, né? Ou envolvido e comprometido. Então, isso fica a provocação da gente trazer mais partidos para a cultura. E eu acho que quando você fala, não vamos desistir, e a sugestão de mim é perfeita, vamos atrás de outros partidos para que a gente tenha essa coisa de despartidarizar a cultura, porque a cultura não deve ter partido, ela tem que estar acima de qualquer coisa, deve ter simpatizantes, a gente tem direito, eu acho que a gente é um país democrático com isso. Mas a observação do comentário que eu recebi me fez pensar isso, será que a gente não avança porque colocaram uma bandeira na cultura? É isso? Isso é bom ou é ruim? Se for bom, vamos tirar proveito. Como é que a gente pode tirar proveito de ser do partido do PT, tendo a presidenta Dilma como é do PT? Como é que a gente pode tirar o mau proveito disso? Talvez a gente até seja mais prejudicado, a gente, eu já estou incluindo, do setor da cultura, por ser do partido da presidenta. Então, isso é uma observação. E a outra é... Tem alguém aqui que tem um gol que o estacionamento está fechando? Gol branco? Gol preto. Bom, e a outra observação é que, assim, eu queria que a gente pegasse esse documento para pegar esse documento e transformar ele em ações. Eu fico me preocupando se isso aqui não vai ser engavetado. Então, eu mesma fiz um exercício das coisas que a gente tem no projeto SEBRAE 2014, Produção Social e Cultura. Aonde é que eu vou poder contemplar as ações que estão propostas aqui no projeto? Então, isso aqui vai ser um exercício amanhã, né? Então, para cada setor, de que forma o SEBRAE, dentro dessas diretrizes, porque eu não vou inventar a roda, isso aqui está colocado, tem ações de políticas públicas? Tem, a maioria tem, mas tem coisas que dá para a gente fazer um viés dentro da linha de atuação do SEBRAE.
Então, isso aqui eu acho que a gente deve estar se reportando o tempo inteiro a isso que a gente colocou aqui e acrescentar. E não estar desconstruindo o tempo todo para não chegar a lugar nenhum. Né? Porque quando a gente lança isso aqui, isso é uma vida triste, isso é macro. Daqui a gente tem que fazer o quê? Filhoses, né? Quais são os filhoses para a gente conseguir isso aqui? Que isso aconteça. Então, eu acho que essa cartilha tem um peso importantíssimo para as próximas reuniões, que vão ser sub-reuniões do fórum, né? Para que a gente possa realmente pôr em ação. Muita coisa que tem aqui já dá para fazer, já poderia ter sido feito em um ano. Né? Então, eu acho que não podemos perder essa direção. É, na verdade, as diretrizes foram, no ano passado, escolhidas aqui, e a intenção era que cada um dos segmentos pudesse, então, a partir dali, começar uma caminhada na direção de sua concretização. Agora, se nós não conseguimos até então, não vamos deixar de fazer, né? Vamos ver como é que nós conseguimos, porque falta sim, falta preparo também. Falta preparo, nós temos, né, pessoas com capacidade de ter essa análise e de fazer a sugestão para um determinado segmento. Vamos ver se conseguimos um determinado profissional que possa ajudar nesse caminho. É, vamos construir isso juntos. Dá para a gente fazer isso. Eu não sei se o menino quer comentar alguma coisa. Eu acho que era legal pegar a sugestão de Ariane e tentar apontar para, até acrescento, quando vocês encaminharem as cartilhas para os deputados, sugerir já na data, olha, estamos à disposição de bater um papo para tentar ver. Eu acho que essa é uma questão importante, né, a ser feita. Pedro, primeiro agradeço aí as palavras, Pedro, e acho que eu queria só dialogar um pouco com a sua sugestão. Eu estava me lembrando aqui que há 20 anos, o marco de tentar a construção de política pública de cultura em Natal no Estado deve ter uns 20 e poucos anos, não é isso? O pessoal mais da Vila Guarda aí deve me ajudar nisso, né? A gente está tentando traduzir essa questão como ter leis específicas, até então não tinha. Eu nem sei onde está mais esse estudo que eu fiz uma vez. Tinha uma lei bem antiga no município de Natal, ela existe ainda, agora não foi revogada, que é todo prédio deve ter uma obra de arte. Não, é? Não sei se vocês sabem disso, tem uma lei dessa em Natal. Todo prédio, todo edifício é uma lei de... eu não tinha nem exercido uma lei de vereador, muito antiga, assim, antiga, né? Desde os anos 80 e tal. Era a única lei, quando eu fui eleito vereador em 88, lembro da feira em 89, a gente já começou a eleger cultura como um tema e a gente vem trabalhando nessa questão desde essa época. Foi quando a lei de incentivo cultural de Natal, de final de 2000, a gente começou a debater em 90, e levou 3 anos debater, 90, 91, 92, aí teve eleição 92, 93, e foi aprovado. E eu me lembro que ele fez um levantamento da legislação e encontrei essa lei. Então, é tipo lei, né? Então, isso só para mostrar que é coisa nova. Como eu falei aqui, gente, em 88, a Constituição não tratou da cultura. E quem pautou, Kátia, a questão da cultura em 88 foi os parlamentares petistas, né? Então, seria bom que outros pudessem também ter pautado e tal. E aí eu estava lembrando, quando eu estava falando aqui, que era legal você ter gestores que trabalham a questão do orçamento, questão de legislação. Por que eu quero chegar? O SEBRAE, quando tinha agência cultural que funcionava ali no Solar Bela Vista, começou a trabalhar, acho que está tirando fruto dessa geração, não é não? Eu era recém-chegada em Natal. É, né, fruto dessa geração, né? De produção cultural. Então, porque teve curso de produção cultural, Carlinda Memorri participou, nós começamos a trabalhar para ter música nas rádios. Vocês têm uma ideia? O primeiro programa que a TV fez de música do Potiguar, eu me lembro que eu, Babau e... Que brinca é da Caixa, que é músico. Guimar, nós fomos pedir o dono da loja de instrumento musical para nos dar um amplificador para colocar no estúdio da TV1. O pessoal da TV1, então, eu falo, eu boto... Canto geral. O pessoal dizia, não, a gente põe aqui, mas não tem equipamento. Aí saiu eu, Babau e Edmar fomos pedir, né, uma Prisca Zero, assim, o cara deu pra mim um amplificador para colocar. Não tinha, cara, um amplificador para fazer o som. Então, se você tem ideia... Lógico. Então, assim, nessa época, então, a ideia de trabalhar a política pública... Ainda era aqui, inclusive. Era. Aliás, vocês têm ideia que foi residência universitária. Eu dormi aqui, gente. Foi residência universitária aqui. Bom, enfim.
E aí, eu estou querendo fazer essa viagem, mas assim, depois de ter os cursos do produtor cultural, começou a discutir, as pessoas não sabiam fazer projeto. Então, as pessoas começaram a aprender a fazer projeto de cultura, foi entendendo produtor e tal. Eu acho que hoje tem curso, por exemplo, aqui o IEF tem um curso que é produção cultural. O IEF tem um curso. Eu acho que tem que sugerir, né, dentro do IEF, a gente tem que discutir também, acho que o papel do fórum era encaminhar formalmente para o curso do IEF de produção cultural o relatório. Né? Sugerir que haja essa sugestão, colocar que haja conteúdo de legislação, conteúdo de orçamento. Às vezes a pessoa tem dificuldade de fazer mesmo, entender a legislação. Não é virar todo mundo advogado, nada disso. Mas tem que ter manejar minimamente para fazer um orçamento de um projeto. A gente tinha dificuldade, se a pessoa fazia projeto, né, mas não conseguia traduzir nas contas lá, coisas assim. Aí, olha que nós temos mais de 10 anos, tem gente que tem dificuldades até hoje. Acho que o Sebrae tem ajudado nessa. Então, curricular, então. É, sugerir assim nos conteúdos e tal, acho que é legal fazer isso, sabe assim, para ir andando, para ir qualificando. Eu acho que hoje a situação é bem diferente, a gente encontra pessoas que fazem projetos, que elaboram e tal e tal. Mas então é isso. Agora, eu não vou nem. Existe um grande debate, Cátia, histórico na área da cultura, e que é a relação da cultura com a política, com os partidos e tal, que eu não vou nem entrar aqui pela complexidade e dimensão dela, mas eu queria insistir nisso. Encaminhar para todos os parlamentares de Natal, do Estado, eu posso tentar arranjar os endereços das câmaras, dos vereadores, para a gente mandar pelo correio, ajuda até a mandar. É legal, até porque vai ter eleição municipal agora, chegar na mão dos candidatos a prefeito, entendeu? Você vai devagarinho. E uma coisa eu queria amarrar aqui, ó, sugerir para vocês amarrarem, interiorizar a discussão. Porque você sabe que o fundo, não tem uma parte do fundo que vai ser para o interior. Olha só, 50%, vamos entender aqui qual é a história. 50% é na região metropolitana. Já tem 50% dos interiores do fundo, certo? Vale dizer, eu não sei o que foi que a Isabel disse hoje aqui, quanto é o fundo desse ano. Porque você sabe que na lei está 20 milhões, e quem acompanhou o debate, né? E o Monreto estava lá, sabe, Jorge, esse negócio de 20 milhões aqui é um grande chute, mas tudo bem, 20 milhões está. Eu sei. A governadora deu lá dizendo que era 12 milhões. Bom, de qualquer forma, 18 ou 12, eles queriam colocar aqui dentro a lei de não ter a lei de Câmara Cascudo, que é a. Como é que chama? A lei de mecenato. É a lei do mecenato, como é que chama? Ele vai anunciar o. Renúncia. A renúncia fiscal. Ele vai anunciar quanto vai ser esse ano. Além do fundo, tem a renúncia fiscal, que é a Câmara Cascudo. Mas 50% do interior. Então, se não dá um articulado do interior, sai. Da CLT tem que colocar o que quiser lá, quando se for valer o fundo, né? Fundo para isso, vou imaginar que está a implementação e sai. Então, se não tiver agenda emocional organizada, quem vai captar os recursos do fundo? A prefeitura. Pronto, respondeu. Hã? Quem vai captar lá emocional? Você está entendendo em Caicó e tal. Então, esse é o grande problema. A gente tem que tentar empoderar. Eu, quem acompanhou um debate mais intenso dessa questão do fundo, eu dizia, olha, na prática é só 30%. Se for 12 milhões, 30% de 12 milhões é 3.600. Para a sociedade civil. Na prática, é isso que está escrito aqui. Né? E aí, todo mundo sabe que a gente falou muito sobre isso. Então, minha sugestão é, além de tirar essa história da Assembleia, mandar para os deputados, ver se era possível. Eu me coloco à disposição para ajudar. E a Mossoró fazer um debate com os artistas lá sobre a proposta que tem e sobre o fundo, gente. Então, tinha que amarrar. O pessoal de Mossoró até abril, entendeu? E Caicó. O Seridó vai discutir o fundo da cultura. Porque senão sai o fundo, né, e quem vai captar é quem está, vou chamar aqui, organizado. O que eu falei da organização? O pessoal produz, mas não se organiza. Todo mundo conhece essa história. Produz e não se organiza. Aí no interior tem um monte de gente organizada, na papelaria, tem uns documentos e tal, mas não produz. Então ele vai lá, ganha os editais, não é assim que acontece? Ganha os editais e quem está ralando não consegue ganhar um edital, porque está desorganizado. Então, acho esses três movimentos, a Assembleia, me permitam sugerir isso, a gestão do Mossoró, ou uma reunião do Seridó, com os artistas para discutir o projeto e o fundo. Porque sai março, né? Regulamento, é o prazo para regulamentar. Significa dizer que vai estar lá valendo a partir de abril. Quem vai captar? Não é dançar, que nada e morre na praia. Então, ele está à disposição para ajudar aí. Marcar lá e tal. Meu nome é Sara, eu sou da cooperativa Potiguar de Música. Eu estou me encostando desde o debate passado anterior, né, para
justamente propor, que a Ivonete antecipou antes, que é se realmente agora a prioridade é justamente a regulamentação desse Fundo Estadual de Cultura, e é a seguinte reunião proposta dos representantes, é só para dia 24 de abril, eu acho que é prioridade a gente se reunir excepcionalmente, até quer dizer, só temos março, né? Porque hoje, amanhã já conclui o mês de fevereiro. Mas em março, entendeu? E com apoio de uma pessoa, assim, com a luz, com conhecimento legislativo, como o Rubens, que estudou antes. Isso é importantíssimo, até porque a parte que nos cabe de como é que vai ser a eleição dos quatro representantes nossos, né, dos artistas, isso é fundamental, senão isso aqui vai virar simplesmente projeto do governo, sem participação da sociedade civil. Então, eu acho que tem que se formar antes dessa comissão, começar a trabalhar quem estiver interessado, e independentemente dessa proposta de visitar os parlamentares, na casa do Legislativo Municipal, Estadual e outras entidades de cultura, né? Então, esse é um trabalho que eu acho, neste momento, prioritário. Porque a nossa vida está em jogo, né? Nos futuros anos, até isso aí ficar igual ao Fundo Nacional de Cultura, a gente tem que trabalhar isso e ficar bem claro, complementando o que o Pedro falou, esse treinamento também. Não sei se em forma de escritório, mas treinamentos frequentes, né, aos produtores, aos artistas, sobre o fundo e sobre essas leis que existem de incentivo, como funciona também o passo a passo. Uma coisa, por exemplo, que me impressiona é saber dessa dívida da Fundação Zé Augusto. Eu venho de fora e saber que existem, eu vejo artistas que estão há anos sem receber. E eu também recebi na pele, né? O ônibus de Cruzeta, para trazer a banda de Cruzeta para o tributo que eu organizo para Tico da Costa. Em homenagem ao Tico da Costa. Ninguém queria fazer o transporte para cá, porque já trabalhou para a Fundação Zé Augusto. Disse, é a Fundação Zé Augusto, então? Não, de jeito nenhum. Eu tenho ainda uma dívida do ano 2004, 2009. Eu fico horrorizada. Aí eu fico pensando, porque eu já trabalhei em outros setores, e do pouco que eu sei, eu tô aqui no fórum, é que além do orçamento, que é fundamental para qualquer ação, antes, né, quando você vai começar uma atividade, a primeira coisa é você alocar o orçamento. Sem isso, você não vai para frente. Mas também existe, e eu não sei como é que chama, dentro de que software do Estado, você tem que ter também a disponibilidade financeira para levar adiante uma atividade. Então, se você já tinha essa disponibilidade financeira, o que aconteceu para você chegar a essa dívida? Entendeu? Então, essas coisas a gente tem que aprender a nível estadual aqui. A gente até para se preservar, né? Quando vai fazer uma atividade cultural, assim, a gente assume o compromisso como produtor perante um monte de artistas e fornecedores, prestadores de serviço. Então, se a gente não tem isso bem claro até o final, né? Quando a gente vai tratar com entidades governamentais ou que aplicam a lei do governo, da 8666, etc., tem que ter esse conhecimento, independentemente do que é. Eu estou falando esse conhecimento do legislativo que a gente precisa. Uma é trabalhar o FEC, porque isso é fundamental. Isso está regendo as nossas vidas para os futuros anos. E a outra é a questão do dia a dia, né? Se a gente aplica para esse, manda proposta para esses editais, a gente conhece muito bem a legislação que é a nossa. Augusto, próximo. A gente estava conversando aqui com esse estigma. Quando o mineiro cobra da gente em Mossoró, puxava uma coisa, né? Eu acho que eu estava conversando com o Nonato e a gente está vendo já a possibilidade, por 27 de março, a gente organizar alguma coisa lá em Mossoró para tanto deputado mineiro, como o fórum, representação do fórum,
ir para Mossoró e discutir a lei. 27 de maio. É, eu acho que a gente está querendo ver nesse período que é anterior a abril, né? Aí acho que tem duas coisas que a gente está... Eu penso com relação a essa pauta nossa do fórum, né? É que a gente... Acho que está claro para todo mundo que é o Fórum Potiguar. Se a gente tem 5 reuniões ainda esse ano, eu acho que essas reuniões, elas podem acontecer no interior dos... Pelo menos 3, 2 aconteçam em Mossoró e outra em Caicó. E a gente pode transformar essas reuniões no interior em verdadeiros eventos, porque a gente possa trazer alguém para estar discutindo do interesse da classe, que a gente possa estar transformando também essas reuniões em atividades formativas, né? É, uma outra coisa que eu acho que está na nossa pauta, não sei como vocês foram, como participaram das conferências regionais. Lá a gente teve, a gente questionou, foi em cima da bucha, aproveitaram uma conferência que a gente já tinha feito municipal e levaram essa para a regional. A prefeitura fez isso com a gente, né? Porque eu acho que a demanda era outra, a conjuntura era outra, a gente precisava discutir outras coisas. Mas, no entanto, a gente foi para essa conferência regional. E uma das coisas que a gente nos preocupa lá em Mossoró e também preocupa o interior é a questão dessa outra instância de poder, né, de participação popular, que é o fórum. A gente já está acostumado com os conselhos e volta e meia a gente de repente perde o contato. E o fórum, a gente está lá, é a gente lá presente, é a gente participando, é a gente sabendo o que está acontecendo. Então, imputou em vários momentos lá do fórum, a gente ficou brigando para que as pessoas colocassem a questão de criação de fóruns regionais. Como estava existindo as conferências regionais, se criar fóruns regionais. Que eu acho que a gente tem que levar como pauta para esse fórum estadual. Da gente descentralizar essa força e esse poder que os conselhos sempre têm e que a gente finda ficando a reboque, em vez da gente ser vanguarda nesse processo, né? Então, era isso que eu queria colocar. Bom, eu acho que ótima essa sugestão, já era um anseio nosso ir para o interior. A gente até fez umas reuniões com o Fábio aqui no IEF, né? Fábio Lima, na representação regional. E ele nos... Deixa eu pegar meu caderninho. E ele até sinalizou que a representação regional podia ajudar a gente nesse sentido, que a Ed levantou a história de também ter fórum regional. Acho que é uma condição que todo mundo vai querer. Agora, eu acho que é pertinente a história da reunião extraordinária, e como encaminhamento eu sugiro, viu, companheiro de comissão, eu sugiro que a gente mande, para essa lista de e-mail que nós temos hoje, aqueles que a gente conseguir entender, inscrita, a gente vai mandar a sugestão de uma data para a reunião extraordinária, com a pauta de tratar da regulamentação do Fundo Estadual de Cultura. E este e-mail será a convocação. Todos os que tiverem interesse, retornem. A gente vai marcar data, hora e local e vamos fazer reunião para regulamentar. Eu acho que a história do fórum está bem caracterizada. A gente vai marcar com todo mundo, né? Na expectativa de que venham 10, 12. Então, a presença é quem vai fazer a diferença da história. Então, nós vamos agendar para breve a reunião extraordinária. Vocês vão receber através do e-mail. Entre no blog do fórum também, porque o blog do fórum é um veículo aberto para qualquer pessoa que queira consultar. A gente lá também coloca, né? Quem não receber nenhum e-mail, acesse o blog. Não fica assim, eu não recebi o e-mail. Acesse o blog, que vai estar lá a informação. Então, só para oficializar, nós tivemos aqui, na parte da manhã, aquela sugestão das cadeiras setoriais dentro do fórum. O fórum de teatro se manifestou de que vai colocar um nome, não é? Então, eu estou colocando aqui como fórum de teatro. E vocês enviam o nome para a gente, mas já está colocado como fórum de teatro. Ted Hack se colocou para literatura. E Hélio Gomes também esteve aqui sobre literatura. E Chico Alves também esteve aqui sobre literatura. Então, vocês já se juntem. Está anotado Ted Hack. Gláucio Câmara, na Cultura Popular, e Gláucio do Cruz dos Comos São Gonçalo. Maria estava aqui, falou em dança, e Anderson Leão também se manifestou para dança. E ele pediu para ficar, ele que já era do Fórum de Dança, mas de Fórum também desativado.
Marilande Brito, do audiovisual, e aí a gente comunica a Regina e a BB, enfim, para ver se eles levantam o nome. Zé Carlos Marques, de... ele levantou, surgiram três pessoas de municípios. Então, a gente colocou aqui uma sugestão de ter um fórum de gestão, um fórum de gestores de cultura. Né? Como tem fórum de secretário municipal de cultura, então tem. Eu sugeri isso, eles vão talvez dialogar. E tem esse Zé Marques, que é de Monte Alegre, teve Santa Cruz, teve São Gonçalo da Amarante, São José do Ipiú. Luiz Guzmão falou sobre o artesanato, que é de, foi essa pessoa que falou comigo, aí eu falei de você, que já tinha, então acho que é legal. A gente vê quem é que vai poder representar e trazer o nome para o fórum. É, Novenil Barros, das artes visuais, inclusive ele falou da lei, né? Esse Novenil Barros conhece a lei, falou da lei, né? das obras nos prédios e tal. É, Débora Raquel falou sobre os pontos de cultura, e daí como ponto de cultura também é uma grande demanda, me parece que é importante ter uma cadeira de ponto de cultura. É, Paula Fernandes ficou com fotografia, daí também Pablo está se manifestando, outras pessoas de fotografia que estavam aqui, eles vão se reunir, mas Paula vai ficar a pessoa. Sérgio Pereira do Nascimento, que também é desse de gestão, que eu não tenho que fazer. Aquele rapaz do circo, Naelson, né, circo itinerante, que a gente sugeriu que ele também se unisse a Nil. É, a união das bandas, que eu acho que é fundamental realmente. Aquele nosso Cristiano tinha umas tiradas interessantes. Ele disse: uma cidade que não tem banda, falta uma banda. Era uma coisa engraçada, mas ele achava. E Felipe Fagundes se manifestou aqui, que é de performance. Ah, e vamos colocar o nome do Paulo Sarkis da música, né? Paulo Sarkis da música. Gente, nós falamos aqui na representação de pelo menos um nome. Eu estou dizendo pelo menos, porque nós temos essa carência. Mas é óbvio que se o setor compõe-se, né, de dois nomes, três, quatro, por que haver divergência nesse sentido? Eu não vejo nenhum motivo. Então, e também com relação à questão que o Frazio colocou, como é que eu vou me pôr se eu não estou... Ora, inicie isso, dê um pontapé, põe o pé aqui dentro, e aí depois isso se... com os setores diferentes, gente que nunca teve aqui, enfim... Então, vamos ver qual é a agenda, né, Patica? A gente poderia fazer o encerramento que já está na nossa hora. Então, acho que é isso. A gente manda esse e-mail para a reunião extraordinária. A proposta do calendário é aquela, né? É meses pares, última terça-feira do mês, com aquela agenda para a reunião. A gente pede pelo menos um, porque quer engrossar esse caldo. Quantos puderem vir na reunião, ótimo, né? E... nosso blog vai constar todos os documentos, tanto de Rubens quanto de Luciana, que deixaram à disposição, vão estar os links no blog, forum.guardicultura.blogspot.com, para baixar. E aí todo mundo vai ter acesso. E a gente agora espera continuar, né? Mineiro, outros deputados. Só lembrando que o Jorge Câmara é do PCdoB, a representação de Isaura acaba sendo de um outro partido. Concordo das cores, mas a cultura é colorida, mas precisa de frente, né? E acho que é essa frente que a gente vai fazer. Quais forem as palavras, ou se elas não existirem, aqui é como uma prece para mim. Eu estou feliz que nós tenhamos tido um dia importante para a gente. Muito bom ver aqui vários amigos que a gente há algum tempo não encontrava. E a gente ter tido hoje a oportunidade desse crescimento. Como é bom para nós, como isso é bom, como é importante nessa caminhada da gente que constrói a arte dessa cidade, que é tão bonita, está merecendo muito cuidado da gente. Então, muito bom, fico muito feliz, quero agradecer a todas as pessoas que vieram aqui, agradecer especialmente aos companheiros mais próximos, a Tatiane, uma grande parceira, e outras pessoas que vieram aqui para servir a água, para pegar a lista de presença e levar. Assim, foi muito bom que nós tenhamos tido esse dia e principalmente se nós conseguirmos dar uma extensão, né? Se a gente conseguir fazer essa abertura, esse link com as cidades, nós não precisamos nem citar assim, as cidades polos apenas como Mossoró, Caicó, não, mas você vê assim, algumas regiões
Né, aqui, ó, ali da São José de Campestre, outras pessoas tantas já tiveram por aqui. Então, nós estamos com a intenção de fazer essa abertura. Sim, nós temos essa intenção. Embora isso signifique que nós tenhamos assim, uma série de trabalhos, né, e também de impedimentos, porque nós fizemos isso tudo até agora num voluntarismo completo. E nós esperamos que nós consigamos, de forma objetiva, fazer com que o fórum tenha prosseguimento, que os fóruns de cada setor possam, né, encaminhar um trabalho dentro do segmento, que é importantíssimo. Estou falando com experiência de causa, agora é Natal, passando por uma experiência com a música, que é fundamental para nós. Né? Então, estou sabendo o que estou dizendo. É fundamental que os setores possam se articular, mesmo que sejam 5, meia dúzia, às vezes menos, se articular, porque isso já reflete aquilo que aquele setor está passando. Né? Essas são as minhas palavras de encerramento. Não sei se existe mais alguma coisa. Muito obrigada a todos. Vamos em frente. Parabéns. Até a próxima. Valeu, garoto. A gente...